lindo como sempre, ó, pessoal. Lindo, meus amigos. Hoje é dia das motas, o pessoal das bikes, por todo lado. Eles agora interditaram isto aqui até uma certa hora, depois deixam entrar à vontade. Amigo, anda, anda, vamos. Eu levo lá, eu levo nas coisas lá. Dá para mim, vou lá. Eu vou ser que eu faço. Até faz hora. É fixe para andar sozinho. É fixe para andar sozinho. É só motas, motinhas e motas, é só bikes fixes. É só motas fixes. Uma dor no pescoço, ó, pessoal. Kawasaki, Z1000, GS5000 também. Max. Aí está, pessoal, fiquem todos bem do coração, fiquem todos fixes aí, malta. E não deixem de se inscrever no meu canal e ativem o sininho, ok? Até já, pessoal. Espero que tenham gostado deste pequeno passeio, deste pequeno tour aqui pelo Cais de Gaia. Olha o Solen Wheels aí. Outra Miri 300, é.
é o fotógrafo de serviço do Cais de Gaia, Solon Wheels.